E foi prorrogado até o dia 11 de setembro o prazo para que os poderes legislativo e executivo busquem um acordo sobre a desoneração da folha de pagamento. Repórter Ebner Araújo tem os detalhes. A Advocacia-Geral da União e a Advocacia-Geral do Senado Federal pediram a prorrogação do prazo que se esgotaria na próxima sexta-feira. O argumento dado ao Supremo foi que as negociações sobre formas de compensação financeira à União pela desoneração dos setores ainda estão sendo discutidas entre o Executivo e o Legislativo. Um projeto está em discussão no Senado, mas a votação da proposta foi adiada em razão do recesso parlamentar. O prazo inicial foi fixado em maio pelo relator da ação, ministro Cristiano Zanin. O ministro entendeu na época que a negociação entre os poderes seria uma medida eficiente para resolver o conflito. A discussão é relacionada ao benefício concedido a empresas de 17 setores da economia. O presidente do Senado, Rodrigo Pacheco, disse nessa terça-feira que o Congresso e o governo federal já concordaram em um ponto: a manutenção da desoneração da folha em 2024 e a reoneração gradual até 2027, mas ainda não há consenso sobre as fontes de compensação. O novo prazo fixado pelo STF é 11 de setembro. Com isso, fica mantida às empresas a possibilidade de substituir a contribuição de 20% para o INSS por uma alíquota que varia de 1% a 4,5% sobre a receita bruta.